Jogou ela pro meio da área. Opa! Já derrubaram o homem. Opa, de novo. Uma falta claríssima. Realmente o cartão amarelo é mais do que merecido pelo que ele fez. Rapaz, não tão... Tão que pão, hein, mano? Canteiros se ajeita por ali para fazer a cobrança. Boa chance para aumentar o placar. Eita, encheu demais. Um gol espetacular! Segura, filha da puta! Que finalização maravilhosa! Que golaço! Que é isso, gaveta, porra! Bota o homem pra bater! Já dá pra comemorar! Ele é bom na bola parada! Caralho, que golaço! Assim com a mão ele ia colocar tão bem essa bola! Que golaço! Que golaço!